em cima do zagueiro, a bola volta. Vem de novo, Elton Luiz ajeitou na direita, batida! Gol! É do Oeste, Diogo Acosta! O Diogo recebeu, já ajeitando de pé direito, ele solta por esse ângulo, você vê onde a bola entra, sem chances para o goleiro Marcos, ele vibra, vai para a comemoração! Tá cansado ainda mais agora com a menos, perdeu o Edson ali, tá tendo que voltar até mais. Olha o lançamento na frente! Gol! Do Oeste! Diogo Acosta colocou a cabeça na bola assim, ó! É o camisa 9 do Oeste! Olha o Diogo Acosta aí chegando do lado esquerdo, levou o primeiro, foi em cima do segundo, a defesa do Thiago. O Diogo Acosta fez dois cortes, chutou e o Thiago Cardoso pegou.
17 faltas cometidas pelo Avaí. Olha que bola para o Diogo Acosta. A chance é boa, bateu pro gol! Gol! É dele! É de Diogo Acosta! 1 para o Avaí, 0 para o Paraná, para a festa do torcedor catarinense. Dominou e tirou em definitivo o perigo. Devolveu pelo alto o Demerson. Grande lance do Diogo Acosta e foi em cima do Rodrigo Soares, aumentou a vibração da torcida.